qualquer política afirmativa é uma vitória para reduzir o abismo existente nesse país pela segregação constituída desde mais de 500 anos do início da colonização portuguesa. Então, qualquer política que visa trazer a possibilidade de incluir aqueles que historicamente são excluídos, e este é o caso dos negros, é uma conquista histórica.